As 72 horas de cessar-fogo no Sudão podem ter parado por agora os tiros, mas não afastaram a ameaça de uma guerra civil. Quem ficou sabe que a trégua tem o fim marcado. Quando os estrangeiros forem embora, o país volta a mergulhar num conflito do qual, sobretudo, os mais frágeis não têm como fugir. Impedidos por razões económicas, familiares e até de saúde, muitos sudaneses, como neste hospital de Khartoum, vêm-se obrigados a esperar por uma paz que dificilmente está para chegar. Desde o início dos combates, apenas 17 máquinas neste centro da capital asseguram a diálise a quem precisa. Apesar da falta de transporte, alguns sudaneses já conseguiram fugir do país. Muitos dirigem-se ainda para os países vizinhos a pé. Pelas contas das Nações Unidas, Chad, Sudão do Sul e Egito terão acolhido cerca de 25 mil refugiados desde o início do conflito.